Boa tarde para você que está conosco aqui no nosso YouTube, também pelo Facebook e pelo nosso Instagram. Pessoal que já está chegando com a gente aqui para mais um papo de motorhome, às terças-feiras juntos aqui nas redes sociais da Santo Inácio. É um grande prazer estar aqui com vocês mais uma vez, lembrando sempre que essa é a nossa segunda live semanal, né? A gente faz também o Santo Inácio ao vivo toda sexta-feira e agora o papo de motorhome às terças-feiras junto com vocês por aqui. Pessoal, já está chegando em todas as redes, tanto no YouTube quanto no Facebook e também no nosso Instagram, estão aqui conosco. Para acompanhar com todas as imagens, é só chegar junto lá no nosso YouTube ou no nosso Facebook, você que está aqui no Instagram, porque a gente vai começar a mostrar imagens daqui a pouquinho. E eu quero dizer para vocês que hoje a gente tem duas atrações muito legais para vocês já ficarem por aí e se prepararem para o programa de hoje. Nós temos, primeiramente, o 7.5 SI no chassi Mercedes, né, que a gente vai mostrar para vocês aqui em detalhes, com muita informação, também trazendo as fotos e tirando as dúvidas de vocês dentro do que é possível. E também nós temos hoje um vídeo sobre a nossa estrutura aqui. Um vídeo que a gente fez agora em maio ou junho, se não estou enganado, e a gente mostrou a estrutura aqui da Santo Inácio para poder fazer os motorhomes, para construir essas casas sobre rodas, certo? Estamos juntos então agora, a partir de agora até umas 15 para 5, mais ou menos, estaremos juntos por aqui, eu respondendo as perguntas de vocês. Quero começar mandando um abraço aqui para o pessoal que já está conosco aqui no nosso YouTube, deixa eu ver aqui, o José Expedito Colares Filho, também o Daniel Paes Ribeiro, o Nivaldo e a Marilisa lá de Curitiba, grande abraço, o Ari Honório da Silveira, a Márcia da Ocenter Pio, legal, José Luiz Vieira Franco sempre conosco, boa tarde, o Ricardo Ibarra Modenese, boa tarde Júnior, boa tarde família Santo Inácio, muito boa tarde a todos vocês que estão aqui conosco a partir de agora. Você que está vendo a gente aqui também no nosso Instagram, quiser ver com imagens, é só ir no nosso YouTube, o link está nos stories. Chega de papo então, quer dizer, vamos começar o papo que interessa mesmo, que é o papo de motorhome. Vamos lá, vamos soltar as imagens aí do nosso 7.5 SI no chassi Mercedes-Benz Sprinter 516 cabine extra longo. Esse é o modelo que a gente está mostrando aí. Esse modelo de chassi, ele entrou no mercado agora no início de 2020, né? E a gente já está fabricando bastante aí desses motorhomes nesse modelo de chassi, certo? Ele tem algumas diferenças, principalmente na parte do farol, e também tem essa grade cromada na parte da frente, que você pode ver que fica bem bonita ali com o símbolo da Mercedes também, para você que gosta desse tipo de chassi. Quero também dizer para vocês que a gente vai falar então hoje sobre esse modelo, nós vamos entrar daqui a pouquinho no motorhome e mostrar também as fotos internas. Acho que a gente tem mais algumas fotos externas aí, produção, para mostrar também outros ângulos desse motorhome, porque além do chassi, a gente também teve, esse ano de 2020, uma mudança na adesivagem dos motorhomes Santo Inácio. Então, com essa nova padronagem aí dos adesivos, os carros ficaram ainda mais modernos, mais bonitos. Você pode ver aquele degradê ali na cúpula, ó, bem, deixa eu tentar apontar aqui, ó, bem aqui do ladinho onde é que eu estou apontando, na cúpula tem um degradê que está muito bonito e também ele está presente nas laterais do motorhome, isso aí, e também na parte de trás. Está bem bonita mesmo essa adesivagem, faz parte dessa nova família, né, de motorhome Santo Inácio do ano de 2020, que foi um ano de muitos lançamentos por aqui, né? A gente teve, além de toda a mudança dos chassis, tanto na Mercedes quanto na Iveco, a gente teve também toda a parte de nova adesivagem e tudo mais, e também o lançamento do 7.3 SI no chassi 516 furgão rodado duplo, né? Que era também um desejo de muita gente que nos acompanhava sempre solicitando essa questão. Mas muito bem, hoje a gente está falando então sobre o nosso 7.5 SI e aí já temos imagens da área interna desse motorhome, que realmente está muito bonito. Essa visualização que vocês estão vendo aí, ela é com com o slide-out aberto, né? Então, ele já está com a sala expandida em 60 centímetros ali, para ter mais espaço e mais conforto dentro do motorhome. Esse modelo, especificamente, ele é muito interessante, porque a gente tem a característica de 6 pessoas viajando e dormindo num motorhome Mercedes, né? Quer dizer, a gente tem, nessa realidade, então, um motorhome para 6 pessoas viajando e dormindo por conta da dinette, que é essa imagem que você está vendo aí.
Esses dois bancos, eles abrigam mais dois passageiros de cada lado. Então tem o motorista, tem o passageiro e tem também esses dois locais aí para utilizar, esses dois lados com dois cintos de segurança em cada lado, seis pessoas viajando. Mas e aí para dormir, como é que você vai fazer, né? Então nessa mesma dinette que você está vendo onde está a mesa ali agora, a gente pode montar uma cama de casal. É só baixar esse tampo que está aqui logo do meu lado, ó. Baixa esse tampo aqui e você vai conseguir, puxando as próprias almofadas dos bancos, você vai construir mais uma cama de casal. Aquela cama ali em cima dos bancos, do motorista e do caroneiro, também é uma cama de casal na cúpula do motorhome, né? Então, mais um espaço aí para você. E também nós temos o dormitório que está aparecendo para você aí agora. É a cama transversal, né? Nesse caso, para a gente conseguir colocar a dinette num 7,5 metros, a cama teve que ser no modelo transversal, que também é a preferência de alguns, né, alguns viajantes. E nesse espaço, então a gente tem o dormitório de casal natural, diríamos assim, né? Os outros a gente converte em dormitório de casal, em cama de casal. Certo? Pessoal que está chegando aqui conosco, boa tarde para vocês. Já quero saudando todo mundo aqui, vamos lá. O Dimas Expedition de Laurentina, Santa Catarina, boa tarde para você. O Sérgio Rodrigo de Oliveira, de São Paulo, boa tarde para São Paulo, todo mundo que nos acompanha aí no Sudeste, certo? Gente, eu vou tomar uma água aqui para a gente conseguir atualizar o nosso microfone, que está quase zerando a bateria aí, mas já continuo falando com vocês. Aí? Agora sim? Beleza, estamos de volta. Então, deixa eu continuar mandando uns abraços para vocês. O pessoal de São Paulo, já falei. O Vivendo e Acampando Camping, boa tarde. O Coriolano, sempre conosco também. Grande abraço para você. O Teodoro Coutum, isso, boa tarde. Grande abraço. Luiz Cláudio de Assis Ventura, do Rio de Janeiro, boa tarde para você. Também o Paulo Belo, dizendo que é muito bonito esse motorhome. A Jéssica Maria também, lá de Pernambuco, grande abraço. Ela pergunta se a gente faz na cor rosa. Na verdade, deixa eu até ver se eu tenho aqui esse material junto comigo, que é a tabela de cores. Acho que não está aqui comigo agora. Se a gente localizar aqui, a gente já vai mostrar para vocês. Na verdade, é o seguinte, a gente tem uma cartela de cores que faz parte dessa estrutura, né? Então, você pode fazer uma combinação dos adesivos com cores pré-definidas. Nós temos tons mais voltados para essa tonalidade rosa, outros azuis, enfim, a gente vai mostrar para vocês no decorrer do programa, certo? Para vocês poderem fazer parte deste momento. Produção, a minha bateria do microfone aqui também está quase indo, mas aguenta mais um pouquinho, está de boa. Também, vamos lá, quem mais? A Márcia Rodrigues também está dizendo que está lindo esse modelo, que legal. Muito obrigado, grande abraço para você, Márcia. Lá de São João del Rei, Minas Gerais, sempre conosco também. O Sérgio Rodrigo, junto com a gente também. O Teodoro lá de Campo Largo, no Paraná, um grande abraço. Deixa eu ver como é que está o nosso Facebook aqui. O Luiz Carlos Furtado, lá de Magé, Rio de Janeiro, também um grande abraço. O Assir Marçal, também junto conosco, muito obrigado pela presença. Estamos falando então sobre o nosso 7.5 SI no chassi Mercedes-Benz Sprinter 516 extra longo cabine, certo? Para você poder ter esse retorno também sobre qual é essa contextualização sobre o que a gente está falando. Deixa eu dar uma olhada aqui no nosso Instagram também, para ver se o pessoal está comentando conosco aqui. Temos aqui o pessoal de Salvador, Bahia, também conosco. O Rei de São Paulo, grande abraço. Pessoal que está chegando. Quem mais? Vamos lá. A Cleonice Dalpias também conosco. Todo mundo que está aqui acompanhando a gente, nós estamos nesse momento no YouTube e também no Facebook com imagens para poder mostrar tudo isso para vocês. Muito bem, a produção já trouxe aqui para mim a tabela de cores que eu estava falando para vocês, ó. Então a gente tem aqui, ó, essa tabela de cores que vai ser as cores que você vai escolher para combinar. São duas cores, né, que você vai escolher para fazer a combinação do seu motorhome na parte de adesivagem. A gente tem essa cartela aqui para mostrar para vocês quando vocês estiverem aqui na Santo Inácio. Então é só consultar a gente aqui, vir visitar a gente aqui em Gramado, que a gente mostra para você poder escolher as cores do seu motorhome, certo? Muito bem, vamos voltar para as imagens ali. Olha só, a gente está mostrando agora aqui a parte de o conjunto importado, né?
conjunto de cozinha importado com pia e também com o fogão de três bocas. Então a gente já colocou ali alguns elementos também para mostrar para vocês a usabilidade desse espaço, que é bem importante para você entender como é que vai funcionar a realidade do seu motorhome. Dá para ver ali também que a gente tem o fogão Venox para assar bolo, assar pizza, carne também. A gente já fez aqui no canal assando carne no motorhome. Já fizemos fazendo tapioca também ali no fogão de três bocas. E olha essa vista aqui legal. A gente fez essas fotos, né, num local também para poder trazer um pouco da experiência de viver a vida sobre rodas para vocês. Então olha só, a gente tem toda a visão da casa, aí tá o fogão, também tem as gavetas, tem a pia e a parte de fogão de três bocas, tem ali o banco do passageiro que a gente está vendo, e você vê o quintal da sua casa, que vai mudar todo dia se você estiver num motorhome. Certo, gente? Obrigado pelo carinho de vocês. Quem está aqui conosco no YouTube, não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, ativar as notificações, deixar o like e o comentário para a gente conseguir ir cada vez mais longe junto com vocês, tá? No Facebook ou no Instagram, não deixe de seguir a gente ou curtir a nossa página. Muito bem, estamos mostrando aí para vocês agora a parte de lavabo e daqui a pouco eu vou mostrar como é que funciona a abertura da pia escamoteável. Mas aí a gente está vendo nessa imagem então, na parte de lavabo. Esse modelo tem a porta bipartida, né? Então você abre ela e puxa para fazer a abertura. Fechando ela da forma que ela está aí na imagem agora, você está criando dois compartimentos dentro do motorhome. Um é da parte de sala de estar e de jantar, e o outro está, nesse momento, transformando o quarto, o dormitório que está aqui, numa suíte, né? Então com a parte de lavabo e box de banho. O lavabo está ali, tem também a parte de ducha higiênica também que está ali, e logo acima nós temos na parede a pia escamoteável que a gente vai mostrar para vocês agora. Aí, ó, a abertura da pia, ela é feita em dois níveis, a gente tem mais uma foto, não sei se temos produção, só essas duas, beleza. Mas ela é feita em dois níveis, aí a gente, você puxa e ela vai abrir até essa parte aí. Aí você vai levantar a torneira, ela tem água quente e fria ali também. E essa pia escamoteável, ela também tem total segurança com relação ao escoamento da água, né? Então ela tem uma inclinação para que a água saia toda aí para o tanque de água servida e você depois de utilizar vai só guardar novamente. Vamos guardar novamente a pia na parede ali para mostrar como é que fica? Tá aí, ó. Não tá indo? A gente já vai mostrar para vocês como é que vai ficar, tá? Perfeito, na sexta-feira a gente vai ter também no Santo Inácio. Aí, ó, tá fechado na parede. Na sexta-feira, no Santo Inácio ao vivo, a gente vai ter para vocês também a parte da pia escamoteável e no quadro de assistência técnica. Isso aí. Isso aí. Muito bem. Estamos tudo certo aqui no nosso YouTube. Deixa eu ver que deu uma travada aqui para mim, mas a princípio eu acho que estamos. Tudo certo, tudo certo. Beleza. Aqui eu quero mostrar para vocês, ó, acabou que a minha tela ficou um pouco em cima da imagem que eu queria mostrar para vocês. Se tiver como transferir para o outro lado, produção, só para a gente mostrar. Aí, ó, muito obrigado. Aqui a gente tem a entrada desse dormitório do 7.5 SI no chassi Mercedes, certo? Que é o seguinte, você tem esses armários com cabideiro logo na entrada. Então você tem mais essa facilidade que você pode utilizar nessa configuração do 7.5 SI no chassi Mercedes-Benz. Certo, gente? Deixa eu trocar aqui meu microfone, que está quase acabando aqui, só um minutinho. Aí, já estamos de volta, já estamos de volta. Muito bem, pessoal aqui do Instagram perguntando se o showroom vai estar funcionando, deixa eu ver quando. Sim, está funcionando o nosso showroom direto, né? A gente tem aqui todo o protocolo de segurança, mas estamos atendendo sim, direto por aqui. Pessoal aqui no Instagram conosco, deixa eu dar uma olhada. O que estamos perguntando aqui para a gente? Pessoal chegando, Evaristo também conosco, um grande abraço para você. Pedro Vasconcelos está conosco também. Adriana De Biasi, grande abraço. Ponta Grossa, no Paraná, conosco também. Grande abraço para você. Você que está aqui com a gente no Instagram, estamos em imagens no YouTube e também no nosso Facebook para você poder ver todas as imagens desse 7.5 SI no chassi Mercedes. Muito bem, para quem está chegando agora, estamos falando do 7.5 SI, vamos mostrar a imagem externa dele. 7.5 SI Mercedes-Benz no chassi 516 Sprinter extra longo, tá? Para vocês poderem se situar aqui com as imagens. Muito bem, deixa eu ver as perguntas de vocês para a gente poder dar continuidade por aqui.
O Pedro Vasconcelos está conosco aqui, grande abraço. O José Antônio Alves também está dizendo que a gente faz um belíssimo trabalho. Muito obrigado pelo carinho aqui conosco no Facebook. E vamos para o nosso YouTube, que o pessoal está comentando aqui. Vamos lá. A Rosana Vasconcelos pergunta para a gente qual a capacidade dos tanques de água desse modelo. Eu vou precisar aqui daquela folhinha, produção, para a gente pegar aqui. Ah, perfeito. Está aqui já na mão. Os tanques do 7.5 SI no chassi Mercedes-Benz Sprinter 516 cabine extra longo, eles vão ter a seguinte configuração. 220 litros de água potável, 70 litros de água servida e 80 litros de tanque de detritos, tá? Então acho que está respondido aí para o nosso amigo, para a nossa amiga Rosana. Também o Sérgio Rodrigo pergunta se a gente faz na Renault Master e no Fiat Ducato. Não, a gente trabalha hoje somente com os chassis Mercedes-Benz Sprinter 416 e 516 furgão e também no 516 cabine, além disso também no Iveco Daily 70-170, certo? Vamos lá. O Silvio Franco e a esposa Silvana estão acompanhando a nossa apresentação, legal. O Sérgio Rodrigo também está dizendo que está muito legal esse modelo, muito bacana. Vamos voltar a tela para o outro lado, produção, para a gente poder privilegiar mais as imagens do nosso motorhome também. Deixa eu ver quem mais aqui. O Assir Marçal também está conosco. A Rosana Vasconcelos está lá em Jaboatão dos Guararapes, é Pernambuco, né? Grande abraço para você. O Fábio Lorde conosco também. O Teodoro Coutum fala o seguinte: eu tenho uma Sprinter, comprei zero cabine e queria saber sobre o furgão. Eu coloco o furgão e vocês fazem a montagem no motorhome. Teodoro, sim, a gente trabalha somente com chassis novos que vêm direto, né, da concessionária. Então como é que a gente faz esse trabalho? Você compra o chassi na concessionária, a gente pode ajudar aqui caso seja a necessidade. Você compra o chassi já no seu nome e envia para Santo Inácio fazer a implementação do motorhome. É dessa forma que funciona e aí depois a gente faz a entrega do motorhome para você. Certo? Pessoal aqui conosco no YouTube, vamos ver quem mais. O Assir de Minas Gerais conosco, a Jéssica Maria, Silvia Silvana de Cuiabá. O Paulo Belo pergunta, se eu não quiser o forno, vocês podem mudar com outra coisa? Paulo, depende de qual seria a alteração. Como a gente trabalha com linha de produção, né, a gente também tem alguns projetos mais padronizados, mas nós temos até 80 plantas entre todos os modelos para se adequar àquela que você que mais se adequa à sua necessidade. Então a gente está buscando dessa forma. O AD de Curitiba pergunta aqui qual será o valor completo com o gerador. Eu não tenho exatamente o valor total completo dele, amigo, mas o 7.5 SI ele parte do valor de R$385 mil hoje, né? R$385 mil. A montagem inicial dele. Então você tem ainda o chassi e também os opcionais, né? Os complementos que você escolher aí para sua montagem. Então 385 mil é o valor da montagem inicial desse modelo hoje, 10 de novembro de 2020, para você poder fazer a montagem conosco. E aí tem mais o valor do chassi e dos opcionais que você escolher, certo? Muito bem, vamos lá. Quem mais está conosco? Deixa eu ver aqui no nosso YouTube. Antônio Fiuza. Luiz Cláudio pergunta se essa planta é M18. É M18. Essa aí. Seis pessoas viajando e dormindo num 7.5 SI no chassi Mercedes, certo? A Blitilde conosco também. Tá lá do Rio de Janeiro. 22 graus por lá. Quem mais aqui? O Memórias e Momentos está conosco também. Sérgio Rodrigo agradecendo aqui a gente. O Fábio Guarese está por aqui, estava pelo Instagram, beleza? Você que está aqui no Instagram pode acompanhar a gente com imagens do 7.5 SI lá no YouTube. Se você está aqui no YouTube e não é inscrito no canal ainda, se inscreva aqui no canal para receber todas as notificações aqui do nosso programa, tá? Vamos lá. O valor do chassi, ele oscila, Fábio. Na verdade, aí teria que ver com as concessionárias. Quem mais? O Fernando Evaristo de Londrina, Paraná, está conosco. O Admar Aranda. Boa tarde, o motorhome dos sonhos, ele é de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Fábio Guarese também está 26 graus por lá. Viajando em família, está perguntando sobre os trailers Turiscar. Para os trailers, aí você tem que ir nas redes sociais da Turiscar, falar com a gente por lá, que aí a gente vai respondendo
as dúvidas de vocês, certo? O Geraldo Magela Calas está dizendo que adorou a Santo Inácio. Obrigado, amigo. Um grande abraço para você. Obrigado por estar aqui com a gente e fazer parte da família Santo Inácio, viu? O Guilherme também está conosco aqui. Vem que vem Trilhas também está conosco. Um grande abraço. Estamos ao vivo no nosso YouTube e também no nosso Facebook. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. E aí depois a gente vai para mais explicações sobre esse modelo. O Edson Jair pergunta quanto tempo demora para montar e qual o custo básico. O custo básico eu acabei de falar agora há pouquinho. A montagem ela parte de R$ 385 mil. E esse valor ele é apenas da montagem. Então você tem que comprar o chassi, enviar para a gente. Essa é a montagem inicial e aí você ainda tem o valor dos opcionais depois, certo? O Vitor Hugo Neves está dizendo que é muito lindo e atende bem os padrões dele. Que legal. Muito bom. Obrigado por estarem aqui com a gente, viu? Estamos ao vivo então aqui no nosso YouTube também. O pessoal está acompanhando. Vamos lá. Agora sim, o pessoal que está aqui no nosso Instagram, quiser ver as imagens do 7.5 SI, a gente está mostrando no Facebook e no YouTube. O link está aqui nos nossos stories, certo? Vamos lá, vamos de novo aqui. Agora eu quero mostrar, nós temos fotos do dormitório, né, produção? Vamos mostrar o dormitório ali. Tudo bem. Temos então as imagens do dormitório. Aí você está vendo a janela, né? A janela do motorhome. Ela tem essa configuração de abertura em níveis, né? Então você consegue abrir ela em três níveis. E também você vai ter a configuração aí do mosquiteiro e também do nosso blackout total, que também você vai poder utilizar para a hora de dormir e tudo mais. Nas extremidades aí vocês estão vendo luzes de leitura também. Também são outro item que está nessa montagem do 7.5 SI na planta M18. Temos também aí agora uma imagem mais ampla da parte dos armários que circundam todo o quarto, todo o dormitório, ele tem armários superiores e também tem o armário na entrada do quarto, que a gente vai mostrar para vocês agora. Tá aí, ó. Na entrada do quarto a gente tem esse cabideiro, né, que você pode guardar casacos, camisas, enfim. É super útil e ele está nos dois lados da entrada desse dormitório, certo? Muito bem. Quem mais está aqui conosco? A Carla D'Angelo pergunta se o forno é a gás. A princípio sim, é a gás, né, produção? É a gás. Forno Venox é a gás. A Gislaine Bertoncello fala que o sonho dela é ter um motorhome. A gente deseja que você realize e faça parte da família Santo Inácio, viu, Gislaine? Grande abraço. Vamos lá, quem mais? O Admar Aranda está conosco. Temos aqui mais alguém no nosso... No nosso Instagram? Temos sim, quase caiu aqui no nosso Instagram. Como eu falei, pessoal, o Fernando Inácio Silva, a gente está ao vivo no nosso YouTube e também no Facebook. É só ir para lá que você vai ter as imagens desse modelo, certo? Você pode também acessar diretamente pelos nossos stories por aqui que você vai chegar lá, tá? O Ili Nunes, isso? Ili Unes, acho que é isso. Pergunta se a gente faz prolongamento de teto. A princípio não, nesse sentido a gente faz os motorhomes com um tamanho padrão para poder colocar todos os itens que a gente está colocando nesses modelos. Então tem essa característica também. Aí nós temos uma imagem legal que eu não tinha mostrado para vocês ainda, que é do nosso box de banho, né? O box de banho do modelo 7.5 SI e que é a configuração básica de praticamente todos os modelos da Santo Inácio, certo? Então o que a gente tem aí? Temos nesse modelo... A cápsula única, né? Então ela é mergulhada durante o processo de montagem e você coloca essa cápsula única que não tem emendas, então não tem perigo de vazamento nesse sentido. Aí você tem a ducha também e toda uma estrutura ali para guardar shampoo, sabonete e tudo mais. Logo acima tem uma claraboia também para você ter mais passagem de ar durante o seu banho e é bem tranquilo. Também não, a gente não tem a imagem aqui, mas a gente tem a cápsula de banho fechada para fora. Ela tem uma certa... Ela tem uma extensão para fora, na verdade, que você pode ver nos vídeos aqui do nosso canal. A gente fez, se não me engano, até na sexta-feira passada, no Santo Inácio ao Vivo, um vídeo sobre o box de banho que saiu ontem à noite no nosso YouTube aqui individualmente, que mostra também que ela tem essa curvatura para fora. A porta do box de banho, agora achei a palavra certa, tem a curvatura para fora para você ter um espaço extra nesse sentido, certo? Muito bem. O Luni Angelucci pergunta se as imagens correspondem ao preço inicial. Não, essas imagens já são com os opcionais incluídos, né?
A Blitilde está falando que o 7.5 é o HIIT, mas pediria duas diferenças, porque faltaria ter uma pia fixa no banheiro e se existe algum modelo nele com essa possibilidade. Nós temos plantas, sim, no 7.5, principalmente no 7.5 chassi Iveco, que tem a possibilidade da pia fixa. Dá para fazer, sim, dentro das plantas que a gente tem disponíveis, certo? Muito bem. Temos informações, produção? Deixa eu ver aqui. Ah, beleza, beleza. Claro, claro, vamos chamar sim. Vamos chamar o Gabriel para tirar mais dúvidas de vocês por aí e daqui a pouquinho a gente vai trazendo para vocês, tá bom? Muito bem, estamos aí com as imagens do box de banho. Deixa eu ver quem é que está conosco aqui no nosso Instagram. Também a turma toda está conosco aqui. A Sandra Prearo também está falando que está muito legal esse motorhome. Vamos lá. O Antônio Matos está falando o seguinte, que a medida da cápsula de banho é uma só ou tem tamanho maior para pessoas acima do peso, eventualmente? É nosso fã, o Antônio Matos. Que legal. Estamos chegando com uma presença ilustre que vai responder as perguntas para vocês aqui, que eu não consegui responder ainda, que é o nosso colega Gabriel, que já está chegando aqui no nosso Papo de Motorhome mais uma vez. Boa tarde, Gabriel. Tudo certo? Ah, estamos sem microfone. Só um minutinho que já vai dar certo aí. Estamos mostrando para vocês então aqui o nosso 7.5 SI no chassi Mercedes-Benz Sprinter, no cabine 516 cabine, é isso, né? Muito bem. Estamos chegando aí com essas informações. O Gabriel já está aqui com a gente poder falar sobre esse modelo. Já estamos ajustando aí a questão do áudio do Gabriel para ele poder falar com a gente. Eu estava falando para vocês então que a gente está mostrando aí o box de banho desse modelo, que ele é uma cápsula única, sem emendas, né? Para a gente poder fazer, para não ter nenhum perigo de vazamento e tudo mais. Essa cápsula de banho é super segura e super legal. Boa tarde, Gabriel, agora sim. Boa tarde, Júnior. Boa tarde aos telespectadores aí que estão acompanhando esse bate-papo de motorhomes aqui. Isso aí. Prazer imenso estar novamente aqui. Fico à disposição aí, se tiver alguma pergunta, alguma coisa que eu puder ajudar, Já né? vou fazer para ti as perguntas sobre o pessoal que perguntou e não tinha informação antes. Eles estavam perguntando, pessoal, sobre o preço total desse 7,5 Mercedes, já com opcionais, já com chassi, quanto que ele se aproximaria hoje? Isso 10 de novembro, né, que a gente está Isso, falando. ele vai dar aí na casa de uns 640, 650 mil reais completo, já considerando chassi, todos os itens, né? Placa solar, sapatas hidráulicas, slide out, tô bem completo, né? Vai Perfeito. dar em torno disso. Perfeito. Tá certo. Vamos ver mais perguntas aqui do nosso YouTube. O Antônio Fiuza pergunta qual a largura do 7.5 e do 7.1. Se tem como colocar uma cama na transversal. Dá para colocar assim na transversal, a largura dele interna ali dá para ela dar 2,20, 2,15 na verdade, a cama, então fica uma cama bem legal. Eu tenho plantas no modelo 7.5 com a cama atravessada na transversal. Nesse modelo 7.5 e 8.5 eu tenho em torno de 80 plantas, 80 modelos, então com certeza a gente consegue se enquadrar dentro de alguma perspectiva do cliente, né? Perfeito. E eu estava comentando com o pessoal, né, que esse modelo 2020 ele ficou muito bonito, né? Com essa Ficou grade muito legal. cromada e tudo mais, ficou Ele, muito legal. nossa, o pessoal que estava com o antigo 515, né, com a frente antiga, o pessoal está migrando bastante para essa nova frente, sem contar no volante elétrico, na potência e no torque, né? Aumentou. Então, o pessoal tem gostado muito. Ele ficou, o design dele está muito bacana também. Ele também perguntou do 7.1, né? O 7.1, ele vem com a cama na transversal, né? Então, ele já, cama do quarto, Ah, tudo já está perfeito. até na transversal. Tá certo. Muito bem, o Coriolano está falando o seguinte, para a gente mostrar como é que funciona a parte de descarte dos tanques, né? Beleza, vamos anotar a sugestão aqui. Deixa eu passar aqui o microfone para o Gabriel, que acho que não está funcionando esse outro aqui. E aí a gente vai junto Acho que por deve aqui. estar desligado, não entendi. Não, eu acho que foi a pilha, talvez. Não, Mas tranquilo. beleza, pode ir. Vamos falando aqui que vai rolar. Temos aqui mais perguntas de vocês. Deixa eu ver aqui. O nosso amigo Jorge Vargas, lá de Floripa, prestigiando a gente. Muito legal. O Denis de Freitas também está falando que a nossa prosa aqui sempre é muito boa. Beleza, obrigado pelo carinho conosco. Já estamos ajustando aqui a parte de áudio do Gabriel, É, então foi a pilha mesmo. vou Peço continuar desculpa aí, aqui. que a gente já vai corrigir, já vamos instalar a nova pilha e já podemos Isso aí. continuar. Pessoal que está conosco no Instagram, vamos lá para o nosso YouTube e também para o Facebook, que por lá a gente está com imagens mostrando para vocês. O Carlos Paquete está falando aqui para a gente com relação ao valor, né? Então a gente já falou para vocês agora há pouquinho.
O Gabriel, o João, o Luciano tá falando que essa planta M18 é um espetáculo. Esse mês vou escolher os materiais, meu 7,5. Seu Gabriel, a dona Rosângela, aí a gente conversa bastante. Eles fecharam um 7,5 conosco, que são os novos integrantes da família Santo Inácio aí também, Júnior. Que legal. Eles fecharam já faz um tempinho, mas eles vão vir escolher os acabamentos, tecido, pastilhas, aí a gente tá combinando. Tá certo. Um abraço, seu Gabriel, um abraço pra dona Rosângela. Perfeito. Tá certo. Gente, nosso papo de motorhome é assim, a gente vai conversando aqui ao mesmo tempo, vamos ajustando as coisas, mas conversa boa é assim, ela vai rolando sempre dessa forma. Até né? Pedir pro pessoal aí pra ver se o meu áudio tá ok aí, se puder. Isso, avisem aqui a gente, qualquer coisa qualquer a gente vai coisa mudando, aí, certo? Você avisa. Beleza, vamos mostrar outra parte aqui do... Aí, essa imagem aí já tá legal, pra gente falar sobre esse espaço interno, né, Gabriel? Porque eu tava comentando com o pessoal antes sobre a questão de como o slide out faz diferença nesse modelo, para ter uma sala ainda mais ampla, né? O slide out, ele além de te agregar um amplo espaço interno, ele te ajuda muito ali, tu abre praticamente um outro corredor na sala, ele integra bem a família, então se você tá com 6 pessoas, 8 pessoas dentro do motorhome, você põe os puffs ali, você consegue sentar tranquilamente. Ele também valoriza a montagem, né? Uhum. Hoje o cliente comprar uma montagem sem slide, futuramente quando ele vai vender, ele vai perder o valor. Então, vou desembolsar um valor maior no início para ter um slide. Mas esse valor futuramente você tira, né? A gente tem inúmeros casos de motorhomes que não compraram com slide, alguma coisa é um pouco dificultoso para vender, né? Perfeito. Estamos mostrando as imagens aí para vocês. O Igor Medeiros pergunta aqui, fala o seguinte, olá, boa tarde, por gentileza, na Sprinter 7.3 é previsto o slide out? Não, a gente não fabrica o slide out no furgão, porque o que acontece, né? O furgão, ele tem a parede curva, ele é mais estreito que o motorhome grande. Então, nós entendemos que o nosso projeto, ele é bem dimensionado e não precisa do slide, porque o slide, ele acaba roubando muitos espaços. Então, como o furgão já é compacto, por exemplo, um slide a gente tem uma parede de 15 centímetros em cada lado. Esses 15 centímetros já roubam 30 centímetros no comprimento. Então, você consegue agregar algumas coisas, mas perde outras coisas. E o slide, quando ele está aberto, ele funciona bem. Quando você está com o slide fechado, você perde a altura interna. Então, você já tem uma altura ali em torno de 1,90 e pouco, você perderia mais ainda. Você fica com um degrau enorme ali no meio do corredor, então tu perde mais altura ainda, porque tu vai ter que passar pelo degrau, então você vai utilizar ele bem quando ele estiver aberto. Quando estiver fechado, que na maioria das vezes você vai viajar com ele fechado, né? Você vai precisar daquele espaço para ir ao banheiro, alguma coisa assim. Se não abrir o slide, você vai ter que ficar se abaixando e tudo mais. Então, no nosso projeto não contempla o slide out, né? Perfeito. Isso no 7.3. Esse que você está Isso. vendo na tela é o 7.5 SI no chassi Mercedes. Aí sim, com o slide out aberto, dá para ver bem nessa imagem aí que está na tela agora. O José Luiz Vieira Franco pergunta qual a largura transversal no fundo da cama. Essa do 7,5, né? A ideia de ter uma tela. Na verdade, é no 6.9. Ah, perdão. José Luiz Tá certo. Vieira, um abraço, José. Ele comprou uma 6.9 aí com nós também. Legal. Um grande abraço para o senhor. Ali na parte traseira da cama, José, eu não saberia te dizer agora de cabeça o tamanho, mas a largura ali do carro interno, ela dá 1,70 mais ou menos, e a altura ali eu posso te dizer que dá um metro de altura mais ou menos, porque tem o aéreo em cima. Então o senhor pode calcular em torno de 1 metro de altura, 1,10 m, por 1,68, 1,70 mais ou menos, como ele é curvo, ele vai diminuir um pouco em cima, né? Mas é mais ou menos isso, seu José. Um abraço. Beleza. O Paulo Belo pergunta se a gente, se ele, peraí, perdão. Vocês compraram o chassi, eu pagando aí com você, se a gente compra o chassi, se ele pagasse diretamente pra gente, essa pergunta. Na verdade, assim, a gente sempre opta pro cliente comprar o chassi junto à Mercedes. Alguns clientes não querem fazer essa compra e atrás do chassi, a gente aqui na equipe comercial faz todo o trabalho pro cliente. A gente passa tudo, alinha tudo para o cliente e ele deposita e paga direto para a Mercedes, né? Por que que a gente não compra e vende para o cliente? Porque eu seria segundo dono, né? Então, sempre que possível, o cliente comprando o chassi, ele se torna o primeiro dono do motorhome, né? Tá certo. Tem a pergunta do Thales Torturella aqui também, que está junto com a gente, perguntando o seguinte, alguma informação por parte da Mercedes em um futuro próximo de disponibilizar um chassi para montagem de um 8,5?
Acredito que vai demorar um pouco, assim, a gente não tem perspectivas com relação a isso. A gente tem sempre um contato direto, tanto com a Mercedes, com a Iveco, a gente sempre está acompanhando as novidades no mercado, mas acredito que não temos um motorhome aí no tamanho de um 8,5 no chassi Mercedes, porque teria que aumentar muito a tonelagem, né? E normalmente as empresas, que nem a Mercedes, elas optam muito pela cabine escamoteável, que é aquela cabine que o motor fica embaixo e você joga lá para frente, né? E não dá para fazer motorhome na cabine escamoteável por causa da junção da cabine com a casa, né? A gente não consegue integrar. Então tem que ser o motor na frente, tem que ser chassi cabine, né? Perfeito, acho que tá bem respondido aí. Vamos lá, temos mais perguntas aqui. O Admar Aranda pergunta se dá para fazer financiamento. Financiamento, o senhor pode financiar a pessoa física, junto à sua agência bancária, bem tranquilo, né? Aqui na Santo Inácio nós não temos nenhuma parceria bancária para se efetuar um financiamento, né? O cliente ele nos dá 20% de entrada e paga em 10, 11 vezes o saldo. Porém, o chassi na Mercedes você pode financiar no Banco Mercedes em inúmeras parcelas, consórcio e tudo mais, né? Legal. A Gislaine Bertoncello está falando que eles são motociclistas e adoram acampar. Com motorhome seria ótimo, poderíamos levar os filhos e com certeza será com a Santo Inácio. Tem muita gente que vem da moto, né, Gabriel? Nosso maior público, assim, a gente sempre conversa aqui no showroom, a maioria do público assim, são aventureiros, né? Ou tem Jeep, ou gosta de off-road, ou gosta de motociclismo. Então é o espírito aventureiro, né? O nosso Total. Público é quem gosta de pegar a estrada, ele se adapta muito bem ao motorhome, né? Pessoas que gostam de viajar de automóvel, pessoas que gostam de viajar de moto, pessoas que andam de quadriciclo, jet ski. Que é campo de barraca, né? Campo de barraca, é todo o público possível, pessoas aventureiras. Eu tava, na sexta-feira passada a gente passou a entrevista do Júnior e da Rosilene lá, do Casal no Caminho, sim, né? Sim. E eles contando que eles, eles contando que eles passaram, tipo, eles chegaram a ter trailer, daí depois eles voltaram pra barraca pra conseguir chegar no motorhome e passaram ali 7, 8 anos, se não me engano, 12 anos, na verdade. 12 anos pra chegar no motorhome. Pra chegar no motorhome. Que legal que chegaram, né? Por isso que a gente fala que, independente da história, existe sempre a possibilidade, né? Com a gente certeza. Tem histórias muito variadas aqui. A gente sempre diz sonhar de graça, né? Não custa nada, a gente põe como meta e as metas a gente vai atingindo, né? Não é uma coisa inviável, a gente vai ajeitando, ajustando e vai conseguindo. E é legal essa história também, a maioria dos nossos clientes tem histórias bacanas, assim, de eu acampava de barraca, eu ia com meu pai, eu usava um trailer, é histórias, isso que a gente vai levar da vida, né? Que a gente diz, bens materiais tudo fica, mas a vivência, aquilo que se aproveita diariamente, isso não tem preço, né? Então, hoje, por exemplo, eu fui criado no interior, que o Júnior acredita também. Nós tínhamos muito a pouco acesso a motorhome, nós não conhecíamos motorhome. Então a gente começou a trabalhar aqui, a gente via na revista alguma coisa, mas a gente não tinha ideia de que esse meio é tão bacana, tão legal, que as pessoas conseguem viver a vida de verdade. Quando a gente fala que você compra um motorhome, você compra um estilo de vida, realmente é verdade. Você está comprando uma casa sobre rodas, você faz o quintal o seu mundo, você tem toda aquela vivência que você pode ter, assim, um dia uma praia, um dia uma lagoa, isso não tem preço, né? Hoje, praticamente, um principal objetivo de vida aí meu é conseguir comprar um motorhome. É interessante porque eu noto nas entrevistas que a gente faz aqui que é uma comunidade. Todo mundo que fala que, tipo, tu encontra alguém com motorhome na rua, é como se tu conhecesse alguém. Tu tá em outro país e tu encontra alguém com a camisa do Grêmio, camisa do Inter. O seu Dirceu aqui, o proprietário, tava contando que ele foi pra Argentina. Então, lá na Argentina, todo mundo acolheu super bem. Precisou trocar um pneu, as pessoas ajudam. Ele disse que são grupos, assim, muito bacanas. E, realmente, os clientes chegam aqui no nosso café. Às vezes tem dois, três motorhomes sentido Uruguai, Argentina, se conhecem de primeira e já ficam amigos. Isso é muito bacana. Os filhos já se amigam no camp, já andam de bicicleta juntos, já convidam para jogar um videogame. Então é uma comunidade muito legal. É um estilo de vida assim, família, desprendido. Você sai, você está tranquilo. É muito bacana. Assim, a gente tem experiências muito positivas com relação ao motorhome. Perfeito. Gente, vamos para as últimas perguntas. Estamos quase acabando aqui o nosso papo de motorhome. O pessoal aqui no Instagram está perguntando se a geladeira é 12 volts. A geladeira original ela é 220 volts nos modelos grandes chassi, né? Mas você pode optar por ser 12 volts, é um opcional. Por que que a gente não instala ela 12 volts série? Porque o inversor nos modelos grandes consome quase a mesma coisa que a 12 volts. Então, se você ligar o inversor ou deixar ela 12 volts, não vai mudar muita coisa, né?
Já na 6.9 e na 7.3, os furgões, ela já é 12 volts de série. Perfeito. O Fábio Guarese está dizendo que vai visitar ele e a esposa, estão lá no ABC Paulista e vão visitar a gente no dia 21 de novembro, esperamos vocês aí. Será um prazer imenso receber vocês aqui na empresa. É isso aí. Ele pergunta quais modelos que a gente tem no showroom. Hoje, no dia 21 aqui, vai ser daqui duas... A gente vai conseguir ter o 7.3, 6.9, 8.5, e daí eu acho que eu tenho o 7.5 na planta M18 ficando pronto para a semana que vem também. Que é isso então, que está aí na imagem que vocês estão vendo. E daí tem outros modelos que a gente vai poder mostrar ali na linha de montagem, que na linha de montagem tem em torno de 20 modelos sempre sendo construídos, né? Então, alguns modelos semi-acabados que a gente consegue também visualizar, né? Perfeito. Última pergunta por aqui, o Luiz Guta falando o seguinte, teria alguma opção na Sprinter vidrada, pois eu tenho uma e gostaria de saber se dá para fazer. Primeiro assim, né? Dá para fazer na vidrada, tá? Só que a gente não faz em furgões que já estão emplacados, tem que ser 100% novo, né? Porque para legalizar um motorhome que vem com placa, tem que fazer um emmetro posterior, é toda uma burocracia. Nós aqui na Santo Inácio, nós fabricamos 8 por mês, eu tenho a CAT, eu tenho Inmetro, eu tenho todos os órgãos reguladores já aqui dentro da empresa. Então ele tem que chegar aqui para mim como chassi, né, furgão, e não pode ser emplacado. E se o senhor for comprar um novo para mim fabricar, o furgão ele é mais em conta, não tem por que comprar um envidrado. O envidrado eu vou arrancar o vidro, eu vou pôr fora, eu vou gastar a lataria ali para fazer, porque a nossa máscara de vidro ela já tem o recorte das janelas, né? Tá certo. O Bruno Mendes também está dizendo que vai vir aqui pra gente, vai vir aqui conhecer a gente. Ele é lá do Rio de Janeiro, está aqui em Gramado e quer fazer uma visita para acompanhar de perto, porque sempre quis conhecer. A gente espera também, Bruno. É um prazer receber vocês aí, fiquem à vontade. Grande abraço. E o Fábio Guarese também está falando que é feriado lá em São Paulo dia 20, se a gente vai abrir dia 21, a princípio sim, né? É uma segunda-feira, 21, deixa eu ver aqui. Que dia que é? Sim, dia não é feriado para nós. Acho que não é. Não, vai abrir normal. Ah, né? É um sábado, na verdade, o dia 21. Então teria que fazer um agendamento, na verdade. É, no né? Sábado a gente atende eventualmente por agendamentos. Aí, normalmente é mais para fechamento de pedidos, para alguma outra escolha mais personalizada do cliente, né? Mas de segunda a sexta, né, das 7h30 da manhã até as 11h30 da manhã, das 13h às 5 da tarde, bem tranquilo aí, a gente está atendendo todo mundo. Né? Isso aí. Gabriel, obrigado pela empreitada mais uma vez aí. Eu agradeço, uma ótima semana para vocês aí. Muito obrigado, Júnior, obrigado a todos. Isso aí, gente. Ó, esse aqui é o meu, Gabriel. Desculpa, estou levando. Estamos aqui se enrolando com os microfones, mas tá tudo certo. Um abraço. Vamos lá, brigadão, Gabriel. Valeu. E você que está aqui junto com a gente, vamos voltar a tela para cá. Eu vou jogar essa cadeira para lá e a gente vai finalizando o nosso papo de motorhome de hoje. Vou pedir para a produção aí subir a trilha, porque eu vou terminar de conversar com vocês aqui sobre o que a gente estava falando. Então, hoje falamos só sobre o 7.5 no nosso chassi Mercedes Sprinter 516 Extra Longo Cabine. Espero que vocês tenham gostado, tenham tirado suas dúvidas aqui. Essa é a nossa intenção, de que você faça parte da família Santo Inácio dessa forma, certo? Muito obrigado pelo carinho de vocês estarem aqui junto com a gente mais uma vez. Grande abraço a todos que nos acompanharam aqui no nosso YouTube, também no nosso Facebook e também aqui no nosso Instagram. É sempre um prazer estar junto com vocês ao vivo por aqui nas terças-feiras e sextas-feiras. Sexta-feira, 13h30 da tarde, tem Santo Inácio ao vivo, não percam. A gente vai estar aqui com um show de variedades, falando com vocês sobre essas questões que a gente tratou aqui hoje, respondendo perguntas e também com muitos outros vídeos para você que quer realizar o seu sonho de viver a vida sobre rodas, tá bom? Então se cuidem por aí, sexta-feira a gente se vê de novo. Uma boa tarde a todos e até semana que vem. Tchau!